Boa noite! Está começando o Alep TV segunda edição desta sexta-feira, dia 30 de setembro de 2022. E vamos dar início a esta edição falando sobre eleições 2022. Olha só, no próximo domingo acontece o primeiro turno das eleições e tem muito eleitor na maior expectativa para exercer o direito ao voto e fortalecer assim a democracia. Porém, é importante ficar atento ao que pode e ao que não pode no dia da votação. A Justiça Eleitoral já divulgou as normas dos eleitores para o dia 2 de outubro, dia da votação geral. No dia da eleição, a eleitora ou eleitor poderá revelar sua preferência por determinada candidatura, porém, a manifestação deve ser silenciosa. E para garantir toda a segurança do processo, a Justiça Eleitoral vai estar atenta. Há uma série de orientações, né, que estão respaldadas nas normas, né, nas resoluções eleitorais, que são no sentido de dar esse sentido de civilidade e tranquilidade às eleições. Então é por isso que a gente sempre faz questão de repisar o que pode e o que não pode no dia da eleição. Em relação, por exemplo, ao vestuário, o eleitor ele pode ir identificando o seu candidato de preferência, o seu partido de preferência. Então ele pode ir com a camisa que identifica o candidato, pode ir com um boné, um broche, enfim, ele pode ir com qualquer adereço que identifique a preferência dele. Agora, ele não pode fazer isso de forma ostensiva, ele tem que fazer isso de forma silenciosa. Ele não pode abordar outros eleitores pedindo voto para o candidato dele, ou dizendo que o bom é esse, ou dizendo que falando mal de outro candidato, querendo interferir no voto do outro. Outra coisa que é muito interessante esse ano é em relação ao uso de celular e outros aparelhos eletrônicos. O eleitor pode andar com seu celular, pode ir até a sessão eleitoral usando o seu celular. Mas uma vez identificado, uma vez habilitado para votar, ele tem que deixar esse celular com o mesário. A Justiça Eleitoral enumera algumas situações que devem ser observadas pelos eleitores. As pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida, elas vão ter um carinho especial, uma atenção especial da Justiça Eleitoral. Cada local de votação vai contar com um coordenador de acessibilidade, que vai ser uma pessoa responsável por atender e orientar esse público. Além disso, a pessoa com deficiência, que tenha uma deficiência que o impeça de votar sozinho, ele pode inclusive entrar na cabine de votação acompanhado, né? Aquele eleitor cego que não entende braille, que não consegue votar sozinho, ele pode ser acompanhado de uma pessoa da confiança dele, desde que essa pessoa não esteja a serviço da Justiça Eleitoral, nem de partido, candidato, e nem seja menor. Tem que ser uma pessoa maior de idade que vai ser identificada pela mesa e consignada na ata da sessão eleitoral. A gente recomenda que crianças não entrem na cabine de votação, na verdade é expressamente proibido. Por quê? Porque a criança muitas vezes não tem noção da importância desse ato e aí pode ser comprometer o sigilo do voto. O pai, por exemplo, diz que vota em A, vai lá na cabine, vota em B e depois o filho está dizendo, não pai, você não votou em A, não, votou em B. Então, justamente para evitar esse tipo de quebra do sigilo do voto, é que a gente determina expressamente que não se acompanhe ninguém dentro da cabine por criança. O descumprimento dessas normas por parte do eleitor pode gerar punições. A Justiça Eleitoral está preocupada principalmente com o uso dos aparelhos eletrônicos e também com as aglomerações, as chamadas bocas de urna. Expressamente em relação ao uso de celulares dentro da cabine de votação, a resolução ela veda isso de forma expressa, né? E se o eleitor, uma vez indagado se está com o celular, ele insistir em votar e não entregar o celular, ele não vai ser nem habilitado. Mas se ele mentir, disser que não porta um celular e for depois flagrado, filmando, registrando o seu voto, ele pode inclusive ser preso. É muito comum também que deve ser evitado são as aglomerações. Não é possível que eleitores com padronização de vestuário, né, com vários eleitores, fiquem nas portas das sessões eleitorais, dos locais de votação, fazendo qualquer manifestação em prol de A ou B, porque isso configura boca de urna e também pode gerar prisão.
Os eleitores também devem ficar atentos à documentação necessária para o primeiro dia de votação. A Justiça Eleitoral orienta ainda sobre o processo de justificativa aos que estiverem fora do domicílio eleitoral nesse dia de votação. Todo cidadão brasileiro alfabetizado, maior de 18 anos e legalmente capaz é obrigado a votar. Mas caso haja algum imprevisto para o não comparecimento às urnas, o eleitor pode justificar o voto. Hoje, para justificar a ausência às urnas, é muito simples, né? Primeiro, o eleitor precisa estar fora do seu domicílio eleitoral. Então, se ele estiver fora do seu município de votação, ele pode se dirigir a qualquer seção eleitoral para justificar o voto, né, levando a identidade e o título eleitoral para poder preencher um formulário e justificar na sessão, ou então, baixando o e-título, ele pode fazer isso no próprio aplicativo, certo? E o único requisito no dia da eleição é que ele esteja fora do seu domicílio eleitoral. O eleitor ainda pode justificar a ausência até 60 dias após a eleição. No entanto, essa justificativa pós-eleição, ela tem que ser fundamentada. O que é isso? Ele tem que dar uma comprovação, dizer, comprovar por que não pôde votar no dia. Mas no dia da eleição não precisa disso. Basta ele ir até uma sessão eleitoral ou então fazer a justificativa no próprio e-título. É bom lembrar que neste domingo os brasileiros aptos a votar vão às urnas para escolher representantes do Poder Executivo nas esferas federal e estadual, além de membros da Câmara dos Deputados, do Senado, das Assembleias Estaduais e da Câmara Legislativa do Distrito Federal. De acordo com o Tribunal Superior Eleitoral, saber a ordem em que os votos serão registrados na urna eletrônica é importante para evitar confusões ou mesmo a anulação do voto. A resolução que dispõe sobre os atos gerais das eleições 2022 estabelece que a votação deve obedecer à seguinte ordem: primeiro, deputado federal; em seguida, deputado estadual ou distrital, no caso do Distrito Federal; depois, senador; em seguida, governador; e, por último, presidente da República. Uma das novidades da eleição deste ano é que o eleitor vai ter um tempinho a mais para conferir o seu voto. É que a urna eletrônica vai dar um tempo extra de 1 segundo para que o eleitor reveja em quem votou e depois possa confirmar o seu voto. É bom lembrar que, caso o eleitor não justifique a ausência na votação, ele pode ser punido. Se você não justifica o voto, isso gera uma multa, né? A multa, o valor da multa é bem pequeno, apenas R$3,50. No entanto, ele gera alguns dissabores, né? Porque a pessoa perde a quitação eleitoral, e a quitação eleitoral muitas vezes é exigida para várias atividades da vida civil. Como, por exemplo, passou num concurso, vai assumir um cargo público, você precisa estar quite com a Justiça Eleitoral. Então, deixou de votar, você não consegue assumir um concurso público. Você também, para conseguir empréstimo em instituições públicas financeiras, você precisa apresentar a quitação eleitoral. Então, não votou, não consegue empréstimo em instituições financeiras. E tem outros dissabores nesse sentido, né? Não pode se candidatar, por exemplo, né? E por aí vai. E é importante que todos nós possamos participar dessa festa da democracia. Então, no próximo domingo, não esquece, leva uma colinha para você lembrar do número dos seus candidatos e você também participar desse que é um importante momento em nosso país. E nesse período, o maior fluxo nas rodoviárias aumenta também por conta das eleições. Isso porque muita gente retorna à sua cidade de origem para votar e a maioria das cidades são no interior do Piauí. A expectativa é que quase 7 mil pessoas passem pela rodoviária até o próximo domingo. No terminal rodoviário Lucídio Portela, a movimentação de passageiros é intensa. Às vésperas das eleições, o eleitor piauiense providencia os últimos ajustes antes do embarque para os locais de votação. Estou indo viajar para Joaquim Pires para voltar e a gente espera que tenha uma eleição boa, né, tranquila, e a expectativa está muito grande. Eu espero que seja tudo na santa paz de Deus, que seja tudo tranquilo, que não seja nenhuma baderna. E essas pessoas que brigam por política, isso não tem nada a ver. E tem que ter, votar, cada um tem seu candidato, né? Então não precisa ninguém brigar, ou um ou outro vai ganhar. E ou um ou outro vai fazer a diferença, ninguém sabe quem, né? Mas que a gente, eu espero muita diferença nessas eleições de 2022. Eu vou votar em Joaquim Pires, na minha cidade natal. E espero que lá também não tenha nenhuma baderna, em lugar nenhum, nenhuma cidade nenhuma, que seja tudo
Que ocorra tudo bem, tudo na santa paz de Deus. Eu trabalho no Maranhão e vou votar em Paulo Sena do Piauí. A expectativa tá boa, né? Vamos escolher uma pessoa para poder ver se melhora o nosso país. A nossa expectativa, acredito que de todo piauiense brasileiro, é que ocorra tudo bem, tudo em paz. E que todos possamos cumprir com esse nosso dever, né, de votar, visando o bem da nação, do nosso estado, da nossa cidade. Então, acho que é de suma importância que todos nós cumpramos com esse nosso dever, né? Você vai votar onde? Eu voto na cidade de Pico, sou de lá. É uma expectativa grande, né, no ponto de vista dessa questão de nosso, exercer o nosso direito, né, e esperar que realmente sejam eleições tranquilas, né, afinal eu sou... exerço o cargo de mesário, né? Então, assim, eu torço que em todos os lugares seja uma eleição bem democrática, uma eleição bem calma e tranquila. Taxistas que trabalham na rodoviária avaliam a movimentação registrada por conta das eleições. As eleições anteriores, dá muito mais movimento. Eu espero que melhore agora nesses dois últimos dias, né? Está melhorando, sim, mas não está o esperado, como eram os anos anteriores, das duas eleições passadas, né? Mas vamos ver se melhora nesses dois últimos dias, né? Hoje e amanhã, que são a reta final das eleições, pode ser que melhore um pouco mais. No Piauí, mais de 2 milhões de eleitores devem comparecer no domingo para o primeiro turno das eleições. No dia do pleito, é preciso estar atento ao horário da votação, que começa às 8 da manhã e se estende até às 5 da tarde. Os eleitores também precisam estar atentos à documentação necessária para votar. Outro local que registrou movimentação de passageiros foi o ponto de embarque da Ladeira do Uruguai. A Inalda e o filho Gustavo votam no município de Sigefredo Pacheco e estão conscientes da importância do voto. As minhas expectativas é que as pessoas elas votem de uma forma bem consciente, porque eu espero muito que essa eleição seja decisiva, tanto para o nosso país como para o nosso estado, todas as cadeias que isso envolve, e que as pessoas se lembrem de não só ir atrás daquilo que pode ser melhor para si, e sim ver na sua, como é que pode ser, posição social. Que as pessoas votem conscientemente, referente à sua posição social, escolher o candidato que realmente represente a você e sua forma de vida e todos aqueles que estão ao seu redor, para buscar melhoria, não só do país, mas como do estado, como tudo envolvendo. E que eu espero muito que as pessoas votem de forma consciente dessa vez. Eu realmente penso que vai ser uma boa eleição. A expectativa é que as pessoas pensem bastante, porque é um momento decisivo, né? Não só na esfera estadual, é uma questão nacional. Passa a ser uma decisão que define muitos rumos. É isso que eu penso. E que as pessoas elas tenham certeza daquilo que elas vão fazer, porque é uma atitude muito séria. Olha só, a Estrans informou hoje que irá emitir ordem de serviço para que haja circulação normal de ônibus no próximo domingo em obediência à decisão do ministro do STF, Luiz Roberto Barroso. A Estrans irá cadastrar veículos até às 5 horas da tarde de sábado na sede da superintendência. Os interessados devem comparecer com documentos do veículo, carteira nacional de habilitação e comprovante de residência, além de apresentar o veículo para ser vistoriado. E olha só, no próximo bloco você acompanha. Gravidez após os 35 anos de idade se torna realidade entre mulheres brasileiras. É daqui a pouco. Nós já estamos de volta e vamos falar sobre gravidez após os 35 anos de idade. Realidade que está se tornando cada vez mais comum entre as mulheres brasileiras. Mas para ter um filho nessa idade, é preciso adoção de alguns cuidados para que a gestação possa ser saudável, tanto para as mamães quanto para os bebês.
Aos 45 anos, a Maria Antônia teve o pequeno Esdras. O terceiro filho, com o marido Domingos, veio depois de muito planejamento e cuidado. Até a chegada do bebê, Antônia passou por uma série de exames, avaliações médicas para que tudo pudesse sair bem. E deu certo. Apesar de alguns pontos que poderiam impedir a gravidez, o Esdras chegou ao mundo com muita saúde após uma gestação de sucesso. O tempo foi passando e o desejo de ter o terceiro filho estava guardado. E quando eu acordei, né, para presentificar realmente esse desejo, eu já tinha 44 anos. E o meu esposo disse: olha, a idade já está avançada, vamos pensar em outras coisas, vamos investir nos meninos, vamos esperar os netos. E eu não fiquei satisfeita, né? Fiquei inquieta com o que ele falou e disse para mim mesmo: não, eu vou conseguir. Antes do Esdras, o casal tinha dois filhos, o Eric e a Érica, que deram suporte à mãe durante todo o processo de gravidez. Foi uma experiência muito nova, algo que é a primeira vez que eu vivenciei, e foi uma série de aprendizagens, né? É a primeira vez que você vê o seu irmão. Você tem que cuidar dele, você tem que aprender a lidar com ele. E, além de tudo, também dar suporte aos pais, né? Você está numa caminhada junto com eles e você vai ver o crescimento tanto do Ezra como também da sua família. Na chegada dele, todo o ambiente da casa mudou, né? É uma nova realidade que a gente teve que se adaptar, que a gente teve que aprender a conviver com esse bebê que trouxe tanta alegria para o nosso lar. Especialistas explicam que é cada vez mais comum mulheres quererem engravidar aos 35 anos. Mas junto a esse desejo, ela pode encontrar algumas dificuldades na gestação. Entre elas estão a diabetes gestacional e a hipertensão, que é uma das causas mais comuns. Isso tem sido cada vez mais frequente, porque a mulher tem colocado outros planos, outros projetos na frente da gravidez. Estudo, trabalho, profissionalização. Então, às vezes também ela não tem o parceiro ideal até aquela idade. Então, tudo isso vai postergando a gravidez, mas ela precisa saber. As patologias mais incidentes são a diabetes gestacional, as síndromes hipertensivas, a pressão alta como um todo, incluindo a pré-eclâmpsia e a eclâmpsia, certo? Prematuridade, abortamentos. Então, essas são as causas, as patologias mais frequentes na mulher que engravida com mais de 35 anos. É a partir dos 35 anos que a fecundidade da mulher começa a diminuir, isso devido à baixa reserva e qualidade dos óvulos. Por isso, é importante que haja um planejamento, fazendo, por exemplo, o congelamento do material reprodutivo feminino. A mulher não engravidou e está ali se aproximando dessa idade crítica, ela tem que pensar em preservar a fertilidade dela. Como eu posso preservar a minha fertilidade para ter filhos lá na frente, no futuro, congelando óvulos? Hoje em dia a gente tem clínicas especializadas disso aqui em Teresina, e ela tem que procurar especialistas em reprodução assistida para congelar seus óvulos se ela quiser postergar. Essa é a dica se ela quer postergar, certo? Porque o ideal seria planejar suas gravidezes e quanto antes melhor. A Antônia não precisou fazer inseminação graças ao bom estado de saúde que ela possuía. E hoje, o pai se diz feliz em poder conviver com três gerações diferentes de filhos. Eu sou muito privilegiado porque sou pai de três gerações. E o Ezra, nesse momento da nossa vida, tem sido assim, um reaprender a ser pai. Quando eu sempre dizia para ela que quando era tempo da gente, por exemplo, já lidar com os netos que já deviam estar vindo, né? Mas Deus em sua infinita sabedoria ainda não deu. Nós recebemos um filho, né? E a gente sabe que cada geração tem os seus desafios, tem as suas idiosincrasias. E a gente está aprendendo e reaprendendo todos os dias a criar o pequeno Esdras da mesma forma que a gente espera
que da mesma forma como a gente criou os outros dois, a gente deseja e espera criar também o Esdras, claro, dentro dessa nova realidade. A chegada do Esdras na família era a cereja do bolo que faltava para completar esse ciclo, provando também que ter um filho em uma fase mais avançada da vida é possível de acontecer, basta ter planejamento. A primeira tentativa, né, quando a minha menstruação atrasou, né, pela primeira vez, eu fiz um teste e o teste deu negativo. Foi frustrante para mim, eu passei a pensar, realmente eu passei da idade. Mas continuei e no segundo mês, né, no segundo atraso da menstruação, eu fiz o teste e deu positivo. Né? E o Esdra começou a crescer, né, a se desenvolver na minha barriga. E a gente segue falando em saúde, já que a Fundação Municipal de Saúde Teresina recebeu novas doses da vacina Coronavac e voltará a vacinação do público infantil contra a Covid-19 amanhã, dia 1º de outubro. Os pais ou responsáveis poderão levar as crianças de 3 e 4 anos de idade até as unidades básicas de saúde nos bairros Parque Piauí, Porto Alegre, Santa Maria da Codipe, Santa Isabel e Renascença. Fique atento e faça esse ato de amor ao seu filho, à sua filha, porque imunizá-lo é fundamental para que a gente possa vencer essa doença. E ontem foi realizada em Teresina a Caminhada, um evento que reuniu cães e tutores em prol da conscientização sobre o câncer de mama, doença que também pode atingir os animaizinhos. A caminhada aconteceu no Parque Poticabana. Os tutores trouxeram seus animais para passear e conscientizar todos sobre o câncer de mama animal, que pode atingir cães e gatos. A caminhada é mais um evento que se agrega à Caminhada do Outubro Rosa, uma forma de lembrar também as pessoas da importância de se voltar para a saúde desses animais. O câncer de mama, ele é muito incidente entre gatos e cachorrinhas e a única opção de cura é se for pego no começo. Esses animais não são submetidos à quimioterapia e, portanto, a chance de cura é na cirurgia. Quando você tem o diagnóstico no começo, precocemente, eles são curados. Então devemos passar a mão sempre nesses animais, observar como eles se comportam, né? E poder procurar um profissional veterinário adequado para conseguir a cura. A dona Aldeides trouxe o Chewbacca, de 7 anos. Ele é macho, mas veio à caminhada porque eles também podem desenvolver a doença. O meu animalzinho, né, o Chewbacca, ele é macho, mas ele tem mama. E com fé em Deus ele não vai ter, porque a gente tem todos os cuidados de manter vacinação em dias, de colocar ele em atividade todos os dias. E ele veio também homenagear as meninas, tá ali, várias fêmeas, tá, de raças diferentes, mas que todos estão aqui para dar uma força, para mostrar que é importante ter o cuidado para evitar o câncer de mama também no animal. O evento teve o apoio da Fundação Maria Carvalho Santos, que desenvolve as ações do Outubro Rosa. E você aí, tutor, muita atenção à saúde do seu animal de estimação. Todos esses animais são queridos de todos nós e necessitam ter a vigilância sobre sua saúde, que passa pelo seu acompanhamento vacinal, os cuidados de limpeza, higiene. Esses animais são essenciais e são responsáveis também para a manutenção da nossa própria vida, da alegria de desfrutar os prazeres desse mundo. Nos animais a gente contempla essa situação. Nessa nossa caminhada é, na verdade, uma oportunidade de também discutir a saúde desses animais. Então é importante que todos os tutores observem seus animais, passem a mão sobre as mamas deles para poder perceber alguma alteração e assim eles terem a chance de cura também. E falando em conscientização sobre o câncer de mama, a caminhada Outubro Rosa já tem data definida para ser realizada aqui em Teresina. Será domingo, dia 9 de outubro, e agora nós vamos saber mais informações.
A caminhada do Outubro Rosa, que acontece no dia 9, domingo, às 7 horas da manhã, a partir da Ponte Estaiada, ela está agregada com vários outros eventos. A caminhada, essa que leva os animais, é só mais um desses eventos. Mas a caminhada, ela culmina com um pocket show, onde nós temos a oportunidade de expor as mulheres que estiveram curadas dessa situação, de nomear positivamente os maridos que estiveram sempre presentes com elas no momento dos seus tratamentos, e fazer discutir junto aos gestores e às mulheres a necessidade da participação de cada um na questão do câncer de mama. Nesse ano temos ainda as tendas educativas, onde mais de 30 médicos estarão tirando dúvidas sobre saúde da população. Agora a gente abre espaço para falar sobre esporte, porque no mês de outubro, atletas de natação piauiense irão participar da competição em Recife. Para isso, eles estão intensificando os treinos e até promovendo uma campanha para arrecadar recursos para a viagem. Cinco pequenos atletas piauienses vão dar show nas piscinas do Recife. É o troféu Caco Caminha, que vai rolar nos dias 14 e 15 de outubro. Torneio que está sendo levado muito a sério pelo nível forte da competição. O nível dela vai ser norte-nordeste, né? Então a gente vem trabalhando aí muito durante as semanas, treinando segunda, quarta, sexta e aos sábados também. A gente está com expectativa de, quem sabe, nessa competição que vem agora, trazer uma medalha de ouro. Da última competição que nós fomos em São Luís, que foi norte-nordeste também, conseguimos a prata com o Lucas, que é Mirim 1. Um dos destaques da equipe é o Lucas, de apenas 9 anos. Ele foi prata nos 50 metros peito em São Luís. E que ele tem de talento para as águas, tem de desenvoltura. Eu estou com a expectativa de trazer ouro nos 50 peito, ou uma medalha de bronze, pelo menos nos 50 livre. Mas para o Lucas e toda a equipe viajarem até o torneio no Recife, será realizado um bingo em prol do custeio das passagens. O bingo foi uma ação das mães para arrecadar dinheiro para essa viagem que a gente vai, né? Porque a gente sabe que os patrocínios estão poucos, né? Pode estar entrando em contato com a gente pelo Instagram da equipe, @equipeCMT, pode mandar mensagem no direct, ou aqui no clube comigo mesmo, ou com qualquer atleta que tiver. Vai ser dia 9 de outubro, um domingo, aqui mesmo no clube, com música ao vivo. E você que quer adquirir uma cartela do bingo, é só solicitar pelas redes sociais. O Instagram é o @equipeCMT. E o telefone para mais informações, e também é o WhatsApp, é o 86-99524-1406. É a natação piauiense buscando mais um pódio. Agora nós vemos as notícias direto do site da TV Assembleia. Olá, entre os destaques de hoje você confere. Justiça Eleitoral alerta sobre alteração em local de votação. Veja funcionamento de UBS e hospitais no dia das eleições. Tribunal Superior Eleitoral disponibiliza aplicativos para serviços e consulta. Infartos podem aumentar em eleição? 5 dicas para evitar problemas. Em 2040, Brasil poderá ter carência de 235 mil professores. A qualquer momento, retornamos com novas informações. Até mais! E antes de encerrar o Alep TV de hoje, uma importante informação. A TV Assembleia fará a cobertura completa do primeiro turno das eleições deste ano, no próximo domingo. Nossas equipes de reportagem vão mostrar a votação dos candidatos e a movimentação dos eleitores. A partir das 17 horas do domingo, transmitiremos ao vivo a apuração da votação e o resultado das urnas. Então, fique ligado em nossa cobertura. O Alep TV segunda edição fica por aqui. Uma ótima noite, um excelente fim de semana e olha, sextou. Tchau, tchau.